pessoal, sou o professor Márcio, da Oficina de Recreação Esportiva, e ainda vamos abordar o conteúdo locomoção. Na aula de hoje, vamos trabalhar umas corridas de frente e costa, vocês já vão entender como. Então, pessoal, para começar, tenta bater uma palma embaixo do joelho, ó. Conta até 10, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, respira, fica retinho e faz 10 polichinelo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, pessoal, vamos ter que posicionar nossas garrafas em casa, ou nossos cones, o que a gente tiver, em linha, ó. 1, 2, 3, 4. Primeira coisa, pessoal, vamos ficar dois passos longe do primeiro. Vamos caminhar até o primeiro. Voltar de costa. Caminhar até o segundo. Voltar de costa. Caminhar até o terceiro. Voltar de costas. Caminhar até o quarto. Voltar de costas. Respira, solta a perna. Nós vamos fazer a mesma coisa que nós fizemos agora, de primeiro momento, correndo. Então eu vou me preparar. Corre até o primeiro, volta correndo de costas. Corre até o segundo, volta correndo de costas. Corre até o terceiro, volta correndo de costas. Corre até o quarto, volta correndo de costas. Respira, puxa pelo nariz, solta pela boca, deixa o corpo estabilizar. Nós vamos fazer a mesma coisa, só que tudo junto, a caminhada e a corrida. Cada vez que eu chegar, pessoal, na frente do cone, do lado do cone, ó, eu vou colocar minha mão no chão. Caminho lá no segundo, mão no chão, ó, caminho lá no terceiro. Mão no chão, volto, caminho lá no quarto, no chão, volto de costas. Aí faz essa mesma coisa correndo, só que tudo junto. A primeira é a caminhada, põe a mão no chão, e depois a corrida, tudo de uma vez só. Então respira, prepara o corpo, vamos embora, ó. Começou, caminhando rapidinho. Agora a corrida, ó. Aí, beleza. Caminha um pouquinho. Agora, pessoal, para finalizar o nosso treino, não é o zigue-zague, tá? Esse não é o zigue-zague. A gente vai de frente, volta de costa, vai de frente, volta de costa, vai de frente, volta de costa, vai de frente, volta de costa. Só que nós vamos colocar agilidade nisso aí, não é devagar não. Então vamos começar, se posiciona, respira, oxigena bem. Vai, foi! Aí, relaxa. Pode fazer o mesmo percurso caminhando para voltar ao normal. Puxa o ar pelo nariz, solta pela boca. Aí, pessoal, aulinha fácil, treino bem aeróbico, espero que tenham gostado, quero ver todo mundo fazendo, se empenhando e mandando vídeos e fotos. Fiquem bem e até a próxima aula.